Você sabia que alguns hábitos e alimentos, eles podem acabar prejudicando a nossa imunidade? E dessa forma, o nosso corpo ele acaba ficando mais suscetível à ação de patógenos como vírus e bactérias? Bom, nesse vídeo eu vou explicar quais são eles. Eu sou a nutricionista Camille Zanchetti. Eu desenvolvi tanto meu mestrado como meu doutorado na área de produtos naturais, então trabalho há alguns anos com isso. Eu faço parte da equipe da Ocean Drop e da Bloom Beats, que são duas empresas especializadas em superalimentos. E nesse vídeo eu vou falar sobre hábitos que acabam influenciando de forma negativa na nossa imunidade e vou auxiliar você a identificá-los. Falando em imunidade, eu gravei um vídeo sobre imunidade baixa, sobre sintomas e como prevenir. O nosso sistema imune, ele é o responsável pela defesa do nosso corpo. E hábitos que a gente tem no nosso dia a dia, algumas atitudes, elas vão influenciar tanto de forma negativa como também de forma positiva. Então, tudo depende da nossa escolha e das nossas ações. Algumas situações, como distúrbios no sono, um estresse, uma ansiedade constante, o excesso de exercício físico, maus hábitos alimentares, né? Más escolhas alimentares, assim como também o uso de alguns medicamentos, eles vão acabar influenciando de forma negativa na nossa imunidade. E eu vou explicar em seguida para vocês como que isso pode acontecer. O primeiro ponto que eu quero destacar é em relação à alimentação, porque essas escolhas, o que a gente consome, pode influenciar sim na nossa imunidade, de forma negativa, dependendo do que a gente opta por consumir. Então, por exemplo, estudos eles têm relacionado a desnutrição, ou seja, por exemplo, um déficit de calorias, de macronutrientes como proteína, com um aumento da chance de desenvolver algumas doenças como infecções. Então, quando há um consumo insuficiente de calorias, de macronutrientes e de nutrientes, isso acaba afetando o nosso sistema imunológico, fazendo com que a gente tenha uma redução, por exemplo, de anticorpos e de citocinas circulando pelo nosso organismo. A carência de micronutrientes, como vitaminas e minerais, acabam afetando de forma negativa o nosso sistema imunológico. Então, por exemplo, se a gente tem uma alimentação rica em produtos industrializados, que tem uma grande quantidade de açúcar simples, de conservantes, de sal, de compostos químicos na sua composição, isso acaba afetando de forma negativa na nossa imunidade, no potencial do nosso organismo de estar se defendendo. Eu gravei um vídeo também falando sobre 15 alimentos que são muito importantes quando a gente fala de um corpo bem nutrido e fortalecido. Mas sabe o que chama a minha atenção? Que assim como a gente tem estudos científicos que relacionam a deficiência de micronutrientes, macronutrientes, com aumento do desenvolvimento de infecções, por exemplo, a gente também tem estudos que relacionam a obesidade com a redução do sistema imunológico, com o enfraquecimento dele. Então, por exemplo, uma alimentação rica em açúcar, em gordura, principalmente gordura saturada, e também com um grande aporte calórico maior do que o necessário, está relacionado com uma redução, então, da imunidade. Isso ocorre porque pode levar a um aumento, por exemplo, de açúcar no sangue, na nossa glicemia. E isso está muito relacionado com danos oxidativos. Então, o estresse oxidativo é quando a gente tem espécies reativas, como de oxigênio, de nitrogênio, que são produzidas pelo nosso organismo numa quantidade maior do que as nossas células conseguem suportar e se defender e neutralizar. Esse tipo de dano causado pelo oxigênio, por exemplo, ele pode contribuir com o aumento da chance de desenvolvimento de uma infecção. Muitas pessoas acabam pensando que por uma pessoa ter obesidade, ela não pode ter desnutrição. Mas na verdade, um corpo desnutrido é um corpo que tem uma alimentação pobre, né, em micronutrientes, por exemplo. Então não importa o seu peso. Tanto uma pessoa magra como uma pessoa que tem sobrepeso ou obesidade pode sim estar também desnutrido. Depende muito dessas escolhas, do que a pessoa consome. E a obesidade em si, ela já demonstrou alterar
o funcionamento do nosso sistema de defesa. Então, alguns estudos eles trazem algumas informações, como a função alterada de monócitos, que são células que ficam circulando no nosso sangue e que são responsáveis pela defesa do nosso organismo contra vírus, bactérias e agentes estranhos. E a função alterada de linfócitos, que são células especializadas também presentes no nosso organismo e que elas reagem quando há o contato com alguma substância imunogênica e estão relacionadas com a ativação também de anticorpos. Então, há evidências de que tanto a desnutrição como a obesidade, elas acabam impactando de forma negativa no nosso sistema imunológico. Então, qual que é a chave? A chave é a gente sempre tentar manter o equilíbrio. E por que que é tão importante a gente ter uma boa alimentação que tenha micronutrientes, por exemplo? Porque muitas vezes o nosso corpo, ele não consegue produzir todos esses nutrientes. Alguns específicos a gente só tem acesso por meio da alimentação. Então, quando a gente não consome alimentos que são saudáveis, o nosso corpo ele acaba ficando mais frágil por não ter esse aporte nutritivo que ele necessitaria para ter um bom funcionamento. Um outro fator que eu quero ressaltar aqui é o estresse. Então, o estresse ele está associado também com uma piora da nossa imunidade. Então, estudos eles relacionam o estresse com um aumento da chance do desenvolvimento de infecções e também em prolongar os episódios quando a pessoa tem já uma doença infecciosa. Então, os estudos, eles demonstram que eventos estressantes, ansiedade, depressão, acabam, inclusive, alterando o funcionamento dos nossos anticorpos. Um estudo foi realizado no qual cerca de 400 pacientes, eles receberam cinco tipos diferentes de vírus, né, que causam o resfriado. E o que que eles observaram? Que conforme o nível de estresse desses pacientes, houve um aumento desses sintomas relacionados ao resfriado, eles apresentaram quadros piores. Um estudo realizado com cerca de 400 pacientes que receberam cinco linhagens de vírus respiratórios, o que que eles observaram? Que quanto maior a quantidade de estresse desse paciente, maior foi a gravidade do quadro respiratório apresentado pelo paciente, assim como o quadro clínico dele relacionado aos sintomas também foi maior. Então, hoje a gente tem fortes evidências científicas que demonstram que o estresse, ele pode sim influenciar na resposta imunológica do nosso organismo. Dessa forma, o nosso corpo ele responde de uma forma diferente quando entra em contato com esses patógenos. Isso acaba aumentando a chance de desenvolver alguma doença infecciosa. Você tem algum questionamento sobre esse tema? Escreve para mim nos comentários. Um outro fator que eu quero destacar aqui nesse vídeo é o álcool. Então, o consumo de álcool ele também está associado com uma alteração no nosso sistema imunológico. Entre as consequências do consumo do álcool e da imunodeficiência causada por ele, a gente tem uma maior chance no desenvolvimento, por exemplo, de doenças como tuberculose, pneumonia e outras doenças infecciosas. Pessoas alcoólatras, elas têm anticorpos circulantes e essa questão da imunidade está muito associada também com algumas complicações hepáticas que acomete esses pacientes. Além desses três fatores que eu destaquei, como alimentação, o estresse e o consumo de álcool, outros hábitos como uma baixa ingestão de água, um consumo excessivo ou contato excessivo com algumas toxinas, com conservantes, com medicamentos, drogas, abusivas, né, também podem estar influenciando de forma negativa na nossa imunidade. Um sistema imunológico enfraquecido, ele está muito associado com hábitos de vida pouco saudáveis. É importante que fique claro que a nossa imunidade é algo que é construída ao longo do tempo e é o resultado de diferentes ações que a gente tem. Você se identificou em alguns desses hábitos? Conta para mim nos comentários. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Até mais!